como canto na voz, João Martins. Com muitos adeptos a puxar então para o Benfica, a cantarem o hino do Sport Lisboa e Benfica, com as bancadas cada vez mais preenchidas. A ver, vamos, quais são os números da noite. Apontam para mais de 50 mil adeptos para este Benfica Portimonense. Aí estão os capitães, Luizão de 36 anos, Ricardo Pessoa de 35, Gonçalo Martins, árbitro. Rui Vitória ganhou uma vez pelo Fátima, Vítor Oliveira venceu duas vezes Rui Vitória pelo troféu. Se vai apitar, Gonçalo Martins, vai começar o jogo da quinta jornada, pontapé de saída, sai o Benfica, joga-se o Benfica Portimonense. O Samaris poderia ter virado logo, demorou um pouco e depois o Nakajima a projetar-se no ataque. Bem jogado, a bola de Zivkovic para André Almeida, terminou o cruzamento, vai às horas, para fora! Primeiro remate no jogo, bola por cima, mas fica o aviso. Jonas nem deixou a bola cair para fazer este vôlei que saiu por cima da barra. É uma finalização fantástica do Jonas, só não foi melhor porque não foi gol, mas lá está. Um para um naquela zona, ganha o jogador ganês, encosta para Nakajima e vai o veloz jogador nipónico. É um jogador muito, muito rápido. Tem uma aceleração importantíssima para a equipa do Portimonense. Atenção ao Portimonense. O Wellington com o Eliseu. O remate do Wellington para fora. É o primeiro remate do Portimonense, ainda que desenquadrado aos 11 minutos. É, e o camisola 27 do Portimonense. O Wellington não acredita como é que esta bola não entrou. Rematou ali muito rente ao poste direito da baliza de Bruno Varela. Ficou perto do golo o Portimonense. E vai o canhoto. Corta outro canhoto, Zivkovic, a bola segue para Fabrício, vai disparar de longe, mas ao lado. Segundo remate do Portimonense. Tem envolvimento à equipa do Benfica, mas isso o Benfica vai ter muitos jogos assim. Acaba o Benfica a virar isso. Grande remate agora de Zivkovic, a arriscar a 30 metros da baliza, mas a bola sai ao lado. Veio para dentro e fez uso do melhor pé ao esquerdo para um remate para a zona de barra. A bola passou obviamente por cima. E é um bom movimento do Zivkovic, a tentar o remate de meia distância, bem naquele seu movimento tão característico, a rematar, mas a bola ir por cima. Está a queimar muito tempo, há pouco golo, ele que nunca marcou no campeonato, apenas marcou na taça. Bola para o Wellington, com o Eliseu, lança na área do Benfica, onde Eliseu, o segundo canto, já está a jogada. Eliseu ganha à frente do lance, e quando o jogador do Portimonense quer lá ir, já lá está Eliseu, portanto não pode sair da jogada. A zona já está ali rodeado por Nakajima e Pedro Sá, depois faz falta, obviamente não, diz que não, segue o jogo. Zivkovic, Jonas, cabeceamento, é o lance mais perigoso do Benfica nesta maior. Centro com olhos de Zivkovic e Jonas a pentear a bola para colocar no posto mais distante, mas a passar ao ar. É um grande cruzamento do campeão Benfica em busca do golo no Estádio da Luz, num jogo difícil até o momento. Lá vai a moto japonesa Nakajima. Coloca para Fabrício, recolhe à frente do Luizão. Toca na bola, Luizão, e afasta. No entanto, a bola vai para Paulinho. Paulinho aproxima-se da área, dá para Everton. Tem um bom remate, tirou contra Eliseu. Ressalto para Wellington. Insiste, não desiste o Portimonense. Remate de Wellington. Defende com qualidade para canto. Bruno Varela. Lance perigoso. Muito atento o guarda-redes do Benfica depois deste grande remate também. E esteve à vista o gol do Portimonense. Grande atuação aqui de Bruno Varela. Primeira defesa de Varela, terceiro remate do Portimonense no jogo. É uma defesa de gol. É uma grande defesa do Bruno Varela, mas mais uma vez ali. Tervi e Zivkovic na asa esquerda. Agora apareceu a ver a falta sobre o Pires e manda seguir o jogo o árbitro Pedro Sá. Paulinho conduz com velocidade, tem um bom remate, ele tem algum espaço, faz o passo, não há fora de jogo, é perigoso, atenção, Portimonense, cruzamento para a defesa de Bruno Varela, atento o guarda-redes do Benfica, mas mais uma vez, espaço para a equipa Algarvia sair no ataque rápido com algum perigo. Agora o Benfica pode fazer o mesmo, lá está o Portimonense com muita gente metida no ataque, deixou algum espaço, Jonas conduz, atira Jonas para a defesa de ver. Luizão também vai para lá baralhar, é Samaris, atirou fora na defesa, Ricardo. A bola ia, penso que ia entrar, batendo na barra e entrar, mas Ricardo Ferreira, com um passo à direita, conseguiu mandar a bola por cima. A bola é bem batida, ela era um remate forte, a bola sobe e baixa ali muito em cima do Ricardo. Para fazer toda a segunda parte, é um bom jogador, atenção. Vai para o cruzamento.
Bola para a área, o desvio de Samaris quase que fazia um autogolo. Estava atento o guarda-redes do Benfica, Bruno Varela, que tem mais defesas neste jogo até agora do que Ricardo Ferreira. É muito bem o Bruno Varela na baliza, muito atento, bolas perigosas, a ele a mostrar grande segurança na baliza do Benfica. Pizzi. Seferovic. Ackman, o ganês na cobertura. André Almeida. E o trabalho defensivo, Shoya Nakajima, parece ter feito falta, manda seguir o jogo árbitro. Nakajima para Fabrício. Luta com o Luizão, brasileiro contra brasileiro, muito poderoso o Fabrício. Fez ali o atalho o Luizão, ainda Fabrício, domina. Procura o remate, atirou o grande golo de Fabrício. É golo. Marca o Portimorense no Estádio da Luz. Falávamos há pouco deste jogador, é um jogador de grande qualidade. No lance individual começou com uma grande dúvida, passou-me falta sobre André Almeida. Cá está a jogada, Nakajima. Sim, ali é que empurra André Almeida. Empurra ali o André Almeida, o árbitro não dá o lance como falta e depois permite ao Portimonense sair para o contra-ataque como vinha a fazer até mais na primeira parte do que até na segunda. E a chegar ao gol aqui por parte de Fabrício. Marca Fabrício pela primeira vez neste campeonato. Tinha marcado no sábado para a Taça da Liga. É um belíssimo avançado. Grande pontapé a marcar a Bruno Varela. E a festa é dos algarvios que estão lá no topo norte do Estádio da Luz. Luís Costa Branco. Estão eufóricos com este gol marcado. No que respeita à jogada do golo, de facto. Puxam pela equipa num momento difícil para a equipa, porque está em desvantagem. Pizzi. Sálvio recolhe, ainda Sálvio, é penalti, à primeira vista e sem repetição, pareceu-me falta e é vermelho, porque corta uma jogada em frente à baliza de gol iminente. É, foi aqui mesmo em frente a mim, foi empurrado pelas costas Toto Sálvio, a reação ali, tanto de Zivkovic, também de vários jogadores, abraçarem-se a Sálvio, como que cavou este penalti, antecipou-se ao jogador e depois sofreu esse empurrão nas costas, penalti para o Benfica e cartão vermelho para o jogador do Portimonense. Vítor Oliveira manda de imediato aquecer um jogador do Portimonense. Tem, penalti indiscutível, o Ackman toca no pé esquerdo de Ricardo Ferreira. Jonas vai devagarinho, agora acelerou, bateu, golo! Estava dentro, golo! Marca o Benfica, marca Jonas, leva 7 gols da época, 6 no campeonato, segundo de penalti no campeonato, é o melhor marcador da Liga Portuguesa. É, golo de Jonas, empate na Luz 1, e vale a pena recordar este olhar de Jonas para as bancadas, como pedindo ao inferno da Luz para aparecer, para apoiar o Benfica, com 60 minutos a partida, o Benfica empata. Benfica é um partido bonito também. Bola para um lado, guarda-redes para o outro, e o empate no desafio, com a conversão de Jonas, que leva agora 7 gols de época em 6 jogos, e chega aos 6 gols do campeonato. Marcado pelo lateral Paulinho, agora muito bem. Zivkovic a desmarcar-se, o cruzamento pode ser gol. Eliseu vai chutar, atirou, não, fintou, chutou para fora. Grande ocasião para Eliseu aos 72 minutos. É, teve ali uma oportunidade de rematar com o pé esquerdo, depois puxou para o pé direito. Esteve ali ainda a pensar em servir Jonas, tentou arriscar a baliza, mas a bola saiu ao lado para desespero de Jonas também, que pedia a bola naquele momento. Foi de resto o último lance de Eliseu no jogo aos 72 minutos. Sim, ele tinha para obrigar tanto Filipe Augusto como André Almeida a ficarem mais atrás. Tal e qual. Aí está o cabeceamento do Luizão por cima. Saltou, ganhou, mas o ataque, mas a bola ainda não está a chegar lá. Primeiro tem que chegar às laterais e depois ser cruzado. É o que tenta. Sim. Agora Sálvio. Aí está a romper. Tira o cruzamento, perigoso. Agora não acerta Seferovic. Insiste André Almeida. Mais uma bola para a área e o remate para a baliza. Perto da Luz e é Jonas.
apenas quem vai safar a ter Almeida depois deste golaço do camisola 34. É um golo de levantar o estádio. André Almeida ajeitou e chutou. Grande, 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 grande golo de André Almeida. É um golo fenomenal do 34 do Benfica. O primeiro nesta liga tinha marcado na época passada pelo Benfica frente ao Leixões e ao Tavarenses, mas este é indiscutivelmente o melhor de todos os gols da carreira de André Almeida. É verdade, Helder, é um grande gol do André Almeida, dar-lhe com a parte fora do pé, sem hipótese para o guarda-redes do Portimonense, a levantar o estádio e aí o estádio da Luz a explodir de alegria. Magnífico pontapé de André Almeida. A bola pela linha de fundo, não, a bola não sai, vai mesmo para Paulinho. Paulinho ultrapassa Sálvia, botou na área, o remate de Pedro sai, é um lance perigoso do ataque da equipa Algarvia. Com muito valor. O Wilson Manafá. E agora, por pouco, Samaris não fez um autogolo, acertou mal a bola, ela foi parar à linha final, é ponta, pé de canto, mas houve Luís Costa Branco um frisson na luz. Com este corte de lançamento para Pessoa. Fabrício, perseguido por Luizão. Abre para o Wilson Manafa. Lance perigoso, o ataque do Portimonense. E vai a equipa de Portimão, pode marcar, atenção, remate, é golo. É golo de Fabrício, empate no Estádio da Luz. Aos 88 minutos, marca a equipa Algarvia. Jogada no corredor direito, na sequência de um lançamento lateral. Desconcentração coletiva do Benfica. E o bis de Fabrício. Ainda não tinha marcado neste campeonato. Chega aos dois golos, ambos frente ao Benfica. Cruzamento atrasado do Manafá. E é um lance aqui onde Manafá está fora de jogo. Sim, parece-me fora de jogo. Por pouco, mas está. O árbitro não assinalou. Mas o árbitro tem que consultar o vídeo-árbitro. Não sei, vamos rever a jogada. Vamos rever, mas acho que sim. Acho que está ali ligeiramente fora de jogo. Mas depois o árbitro não marca. Assistência ali para o coração da área. Ainda aparece o Fabrício a encostar para o fundo da baliza do Benfica. Eu gostava de rever a jogada com a linha, porque vi um jogador Manafá ligeiramente adiantado. Seja como for, vamos ver aqui. A perna direita de Manafá parece estar à frente do Samaris. E o fiscal de linha está atrasado em relação à linha. Mas atenção, o vídeo-árbitro tem que recomendar o visionamento da jogada ao árbitro. O árbitro está a receber essa instrução de Fábio Veríssimo, tem que rever a jogada. Aqui o compasso espera, ele. Não, porque há fora de jogo. Vai ter que ver o lance e decidiu bem. Decidiu bem. Aqui o vídeo-árbitro interveio. Porque de facto estava adiantado. Por muito frustrante que seja para os jogadores do Portimonense, como foi para os jogadores do Estoril, por exemplo, em Alvalade, ou até para os jogadores do Feirense hoje, frente ao Sporting, a verdade é que o vídeo-árbitro interveio e aqui vem. Atenção, porque não é o árbitro que está em campo, pede ao vídeo-árbitro. O árbitro não pode pedir nunca a ajuda, é o vídeo-árbitro que tem que analisar o lance e recomendar o visionamento. Esta é a câmara que o vídeo-árbitro está a utilizar e está ali adiantada. A perna direita está à frente. Aqui é factual, não há Sim, aqui é factual. E como nós tínhamos dito também, o fiscal de linha também está ligeiramente atrasado em relação ao último homem da equipa do Benfica. Isso também dificultou, se calhar, a... Lançamento para Pessoa. Fabrício, perseguido por Luizão. Abre para o Wilson Manafa. Lance perigoso, o ataque do Portimonense. E vai a equipa de Portimão, pode marcar, atenção, remate, é golo. É golo de Fabrício, empate no Estádio da Luz. Aos 88 minutos, marca a equipa Algarvia. Jogada no corredor direito, na sequência de um lançamento lateral. Desconcentração coletiva do Benfica. E o bis de Fabrício, ainda não tinha marcado neste campeonato, chega aos dois golos, ambos frente ao Benfica. Cruzamento atrasado do Manafá. E é um lance aqui onde Manafá está fora de jogo. Sim, parece-me fora de jogo. Por pouco, mas está. O árbitro não assinalou. Mas o árbitro tem que consultar o vídeo-árbitro. Não sei, vamos rever a jogada. Vamos rever, mas acho que sim. Acho que está ali ligeiramente fora de jogo. Mas depois o árbitro não marca. Assistência ali para o coração da área. Ainda aparece o Fabrício a encostar para o fundo da baliza do Benfica. Eu gostava de rever a jogada com a linha, porque vi um jogador Manafá ligeiramente adiantado. Seja como for, vamos ver aqui. Perna direita de Manafá parece estar à frente do Samaris. E o fiscal de linha está atrasado em relação à linha. Mas atenção, o vídeo-árbitro tem que recomendar o visionamento da jogada ao árbitro.
O árbitro está a receber essa instrução de Fábio Veríssimo. Tem que rever a jogada. Há aqui um compasso, espera, não, porque há fora de jogo. Vai ter que ver o lance e decidiu bem. Decidiu bem. Aqui o vídeo árbitro interveio porque de facto estava adiantado. Por muito frustrante que seja para os jogadores do Portimonense, como foi para os jogadores do Estoril, por exemplo, em Alvalade, ou até para os jogadores do... ou até para os jogadores do Feirense hoje, frente ao Sporting. A verdade é que o vídeo árbitro interveio e aqui vem. Atenção, porque não é o árbitro que está em campo, pede ao vídeo árbitro. O árbitro não pode pedir nunca a ajuda. É o vídeo árbitro que tem que analisar o lance e recomendar o visionamento. Esta é a câmara que o vídeo árbitro está a utilizar e está ali adiantada. A perna direita está à frente. Aqui é factual, não há... Sim, aqui é factual. E como nós tínhamos dito também, o fiscal de linha também está ligeiramente atrasado em relação ao último homem da equipa do Benfica. Isso também dificultou, se calhar... É muito perto da grande área, em zona lateral, e está Pizzi. Levanta o 21, bola para Luizão, cabeceamento, golo! Ainda não foi desta que o Luizão voltou aos golos. E ao final do jogo é isso que conta. E acabou o final do encontro no Estádio da Luz. Resultado final, Benfica 2, Portimonense 1. O Benfica à quinta jornada tem agora 13 pontos. Cumprimentam-se com desportivismo Rui Vitória e Vítor Oliveira. O Benfica esteve a perder com o golo de Fabrício aos 55. Empatou de penalti Jonas aos 59. Depois de uma falta na grande área de Ackman sobre Sálvio, Ackman viu o vermelho. Logo a seguir, Jonas empatou aos 59 e o Benfica fez aos 78 o 2-1. Já muito perto do final, em cima dos 90, Fabrício colocou a bola no fundo da baliza do Benfica. Ainda se festejou do lado do Portimonense o empate, mas com a intervenção do vídeo-árbitro foi reposta à verdade esportiva, porque estava adiantado no lance desse golo. Menafá estava em posição de fora de jogo e o árbitro, ouvindo a intervenção, a recomendação, a sugestão do vídeo-árbitro, fez aquilo que se recomenda, ou seja, mandou os jogadores do Benfica e do Portimonense esperarem até à visualização da jogada e acabou por não considerar válido o golo. Afinalou o fora de jogo, o jogo prosseguiu e terminou com esta vitória do Benfica, que tem agora 13 pontos. Na próxima jornada vai defrontar o Boa Vista.